sonhos a ver. Deram-nos sonhos, deram-nos luz, deram-nos inusitados lindos sonhos azuis. Sonhos azuis. Éramos sonhos, éramos luz. Éramos nós e estrelas pintadas no fundo de um céu de anil. Rodrigues. Estrela. 44 vinis gravados. Ô, João. História da música popular brasileira. Tá aqui. Ô, Daniel, dá sua licençazinha de falar um negócio aqui. Deixa eu recordar bem, né? Me lembrar bem desse dia, dessa noite, dia 6/6. De 2001, porque que eu estou dizendo isso? Porque nos anos 60, eu me fiz presente na carreira de muitos artistas que estavam começando. A primeira delas, Clara Nunes. Depois, Benito de Paula. Originais do Samba, Vando, Alcione, Martinho da Vila, recentemente meus dois nenéns, Jairzinho e Luciana Mello, me fiz presente e fazendo parte, né, da carreira, sendo sempre convidado para ter uma participação especial. E hoje, por isso que eu quero me lembrar bem, que mais um artista, né, que eu participo, que eu tenho plena certeza que está nascendo aqui, né, dentro do nosso teatro, do Sesc Pompeia.
pensava em ti nas horas de tristeza. Quando estes versos pálidos compus cercavam-me planícies sem beleza, pesava-me na fronte um céu sem luz, mas ergo este riso solto no caminho, pois sei que em teu seio asilo encontrarás. Só tu conheces o segredo espinho que dentro da alma me fugindo está. Ai, quando brando vai o vento lento, a lua no haver passar sutil, e a estrela bela que sobre a ninfa surgia, mira o divinal perfil. Se tremulante a voz, cantos e prantos que suspira a lira ao fombra a sombra, encontrarei pra ti. Oh!